Neste exato momento, encerra-se a sessão com item único aqui na Câmara Municipal de São Caetano do Sul, em que teve como propósito votar as contas de 2014 do ex-prefeito José Auríquio Júnior. A votação foi o seguinte: 10 votos contra o parecer da Câmara Municipal, da comissão da Câmara Municipal, ou seja, a favor então do parecer do Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, e 8 votos a favor da comissão da Câmara e contra o parecer. Ou seja, neste momento, o senhor José Auríquio Júnior está inelegível pela votação aqui na Câmara Municipal de São Caetano do Sul, com a presença de muitos populares nesta tarde. Obviamente, as partes ainda terão contestações, mas foi esse o placar desta votação. Ressalta-se que 18 dos senhores vereadores estiveram presentes, apenas o vereador do PSDB, Beto Vidoschi, que não compareceu. Nós não temos ainda a informação da justificativa do não comparecimento do vereador ainda neste plenário. Então, no momento, o parecer do Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, reprovando as contas de José Auríquio Júnior, está mantido, e o parecer da Comissão de Finanças e Orçamento da Câmara Municipal de São Caetano está derrubado. 10 votos a 8 nesta sessão plenária.